Olá pessoal, olá PVC, vamos para mais uma partida. Este é o FIFA 07 da EA Sports. Tem gente que não gosta de amistoso, Paulo Vinícius. O que você acha de jogos que não valem pontos? Olha, Prieto, eu acho que esse jogo particular vai ser muito interessante. Se eu conheço esses jogadores, eles vão encarar o desafio com muita seriedade. Bola com Kaká. A gente sempre espera uma boa jogada. Pirlo. Kaká aparece bem ali para o jogo. Finan. Falta. Não tem cartão. Ficou barato. Nossa, ele parecia um gato. Caiu para agarrar a bola. Um chutão para frente. Quem é que vai ficar com ela? Maldini. Borella. Nesta. Passe rápido por ali. Pirlo. Nada de passe errado. Que bonito. Foi uma boa tentativa, Prieto. Mas é óbvio que ele está chateado porque a bola não entrou. Cabeça na bola, sem medo. A zaga recolhe a bola para sair jogando. Bola com Cafu, toque de experiência. Bom passe, desmontou a zaga. Explodiu no travessão. O jogo mal começou e o goleiro já passou por seu primeiro teste. Mostrou que está atento. O jogo começa a 1000 por hora, já vai ser batido o escanteio. Salvou ali o goleiro após a cabeçada. Foi uma grande defesa, mas o atacante não poderia ter errado dali. Um passe muito bem feito. Eles trocam passes com perigo, a jogada vai saindo. Posição boa para um cruzamento. A defesa estava muito bem posicionada para cortar o ataque por ali. Pirlo. Coit. Sissoko. Preparou a bomba do meio da rua. Não! No travessão! Parecia que ia entrar. Olha só que boa chance! É escanteio! Que cochilada da defesa! Olha a chance! Seedorf. Gattuso. Olha a bola chegando para quem sabe. Kaká com ela. Chega bem a defesa para cortar o ataque. Steven Gerrard, esse é bom jogador. Borella. Pirlo. Filippo Inzaghi. Kaká aparece bem ali pro jogo. Nesta. Jankulovski. Devolveu rapidinho. Pirlo. A defesa abriu e ele chutou. Pena que pegou mal na bola. Sissoko. Kaká. Alonso. Ele está em posição para cruzar. É gol! Ele buscou o ângulo e foi muito feliz. Um gol para ver e rever. Ele teve suas chances e finalmente conseguiu aproveitar uma delas.
o primeiro gol do jogo. 1 a 0. Cortou o passe e ficou com a bola. Olha a bola chegando para quem sabe. Kaká com ela. O juiz errou agora. Foi por trás. Tinha que sair cartão. Uma bola que parecia fácil, mas o goleiro teve uma certa dificuldade por ali. O juizão tá marcando escanteio. Salvou o goleiro. Desviou a bola para fora. Mais um escanteio. Eles terão outra chance. Tenta sair driblando pelo meio. Não é o melhor lugar. É ótimo ter um jogador habilidoso assim no time. Enfiou a cabeça na bola com muita vontade. Bola com Kaká. A gente sempre espera uma boa jogada. Entregou bem ali na frente. O zagueiro domina sem pressão nenhuma. Gattuso. Pirlo. Achou bem o companheiro ali na frente. O lance é perigoso. Bate logo no gol. Uma defesa milagrosa do goleiro. Ele precisou de muito reflexo nesse lance. Kaká. Maldini. Kaká aparece bem ali pro jogo. Bellamy. Esse é o Riz. Kewell. Como é que o juiz não deu cartão nessa falta? Kewell. O goleiro dorme tranquilo com uma defesa assim. Que grande jogada. Seedorf. Bola redondinha. Que linda enfiada de bola. Afasta o perigo do jeito que dá. A bola veio meio quadrada ali, mas ele conseguiu dominar. Bellamy. Jankulovski. Sissoko. Armou a jogada. Alonso. Que perigo! Tava na área. Sissoko. Sai pro jogo Steven Gerrard. Jankulovski. Sissoko. Foi falta. Teve sorte de não levar o cartão. Que pena, o gol não saiu, mas foi uma boa tentativa, Prieto. Chegamos ao intervalo, 1 a 0. Um dos times mal pegou na bola durante todo o primeiro tempo, mas o jogo ainda está indefinido. Ainda dá tempo do técnico acertar o posicionamento.
todo mundo posicionado. Vai rolar a bola no segundo tempo. Este é o início da etapa final. Acredito que teremos um bom jogo. Finan vai sair jogando a defesa. Seedorf. O adversário só fica olhando. Serginho. Desarme eficiente. Alonso. Kewell. Foi uma cabeçada corajosa por ali. Ele vai se desmarcando. Pode receber o passe. Bola com Kaká. A gente sempre espera uma boa jogada. Serginho. Kaká aparece bem ali pro jogo. Gol! Bom, a bola ainda bateu na trave, mas o importante é que ela entrou. Ele precisava do gol para retomar a confiança. Já tinha errado demais hoje. Gattuso. Serginho. Filippo Inzaghi. Tem que chutar daí. Boa jogada da defesa. Tirou o perigo dali. Olha a bola chegando para quem sabe. Kaká com ela. Enfiou o pé lá de trás. O goleiro foi bem para a bola, Prieto. Não teve rebote. O goleiro dá um chutão pra frente. Serginho. Filippo Inzaghi. Bola retomada pela defesa. Quanta gente no ataque! Os zagueiros não sabem quem marcar. Um escanteio pode ser uma boa chance. Será que eles aproveitam? Foi bem ali de cabeça. Kaká. É só escolher o passe certo. Que grande chance agora. A bola vai torta, sem sustos para o goleiro. Tinha muita gente por ali. Talvez ele tenha se precipitado nessa conclusão. Boa intervenção de cabeça. Sissoko. Esse é o Riz. Kewell. Uma substituição para cada time. Temos duas caras novas em campo. Como é que pode entregar um lateral no pé do adversário? Ele entrega a bola de graça. Foi péssimo o arremesso. Serginho. Boa enfiada de bola. Domina com extrema tranquilidade ali a zaga. Moreira. Seedorf. Que passe lindo, hein? Bola ganha na intermediária. Boa ação defensiva. Vão tocando bem a bola por ali. O ataque está em maioria agora. Podem aproveitar. O goleiro dá um balão e manda a bola para o ataque. Pirlo. Passe com açúcar. Filippo Inzaghi. A defesa retoma a posse de bola. Bola perigosa na área. Cortou o zagueiro. Seedorf. Bola com Kaká. A gente sempre espera uma boa jogada. Boa chegada. Ele pediu falta e o juiz marcou. Acho que foi um grito, hein? Dessa posição, se ele pegar bem na bola, fica muito difícil para o goleiro.
por cima do gol. A falta era muito perigosa, mas a cobrança não saiu como ele queria. Jogo aberto, eles poderiam ter pulado à frente agora. Cabeçada providencial, hein? Bom lance. Esse é o Riz. Coit. Um chute para ser esquecido. Ruim demais. O técnico queima sua segunda substituição por aqui. Procura alguém livre para arremessar a bola. Gerrard. Gilardino. Que belo lance! Assim a torcida vai gritar olé, hein? São várias opções. Quem vai receber a bola no ataque? Perigo afastado pela defesa. Beleza de bola ali na frente. Mete o pé na bola o zagueiro. Afasta o perigo. Tirada dali pela zaga. Achou um companheiro. Kaká. Recolhe a bola na defesa. Bom cabeceio. Filipe Inzaghi. Bola perdida no ataque e o técnico dá uma bronca por ali. Opa, isso é falta, hein? Sim, marcou o juizão. Essa falta pode ser a chance que eles estavam querendo. Que grande oportunidade. Nossa, que coisa horrível! Um chute pra fora do estádio. Dali, ele deveria ter feito melhor, Prieto. Eles perderam uma boa chance. Bola com Cafu. Toque de experiência. Pirlo, boa troca de passes. É sempre bom ter a bola. O seu companheiro se desmarca para receber a bola. Serginho, mandou para a área. Gol! Um gol no último suspiro. Eles lutaram até o final e aí está a recompensa. Jogo no finalzinho. Será que ainda dá tempo depois desse gol? Eles estão na frente e agora falta muito pouco para acabar. A vitória está na mão. Sissoko. Ele pode mandar para dentro. Mandou de primeira pro gol, mas não pegou bem. Sem problemas para o goleiro. E o técnico vai queimar sua última substituição por aqui. Olha a bola chegando para quem sabe. Kaká com ela. Poderiam ter aproveitado melhor a lei da vantagem, hein? Hein?
Steven Gerrard, esse é bom jogador. Kaká aparece bem ali para o jogo. Boa jogada da defesa. O ataque tem problemas para passar. Serginho. Pirlo. Olha a bola enfiada. Que perigo. E a bola vai saindo por ali. Tiro de meta para o goleiro cobrar. O jogo termina com o placar de 2 a 1. Eu tenho certeza que todos já se conformavam com o empate. Esse gol no fim mudou tudo. Eu trabalhei aqui hoje com o fantástico Paulo Vinícius Coelho. Nos despedimos por aqui.